no extremo sul do planeta, onde o sol quase nunca nasce e o frio corta como lâmina de vidro. Existe um reino feito de silêncio e neve, a Antártida. Ali, o vento sopra histórias antigas e o gelo guarda segredos de milhões de anos. Nenhum ser humano poderia viver ali por muito tempo sem a proteção da ciência e da coragem. Mas para os animais do gelo, os pinguins, os leões marinhos, as baleias e as aves do sul, menos aquele é o lar mais perfeito do mundo, e menos o início do inverno eterno. Tudo começou numa manhã azulada, quando o horizonte parecia uma pintura de cristal. O frio era tão intenso que até o ar parecia congelar. As geleiras estalavam com o peso do tempo e o oceano, coberto por blocos de gelo, respirava lentamente. No meio desse mundo gelado vivia Pingo, um jovem pinguim imparador, curioso e sonhador. Desde pequeno, ele olhava para o mar e se perguntava o que havia além das fronteiras do gelo. Um dia eu vou ver uma baleia de perto, dizia ele aos amigos. Mas os mais velhos riam. As baleias são gigantes do oceano, pequeno Pingo, elas vivem longe demais para um pinguim. Pingo não desistia. Ele queria entender aquele mundo misterioso onde o frio era rei e cada som parecia ecoar dentro do coração da Terra. 2. A Comunidade do Gelo. A colônia de pinguins imperadores vivia em uma das grandes planícies brancas perto do Mar de Ross. Centenas deles se juntavam, formando um mar de penas pretas e brancas. Era a época de chocar os ovos, e os machos equalibravâminas sobre os pés, protegendo-os com uma bolsa de pele quente, enquanto as fêmeas viajavam ao mar em busca de alimento. O frio era brutal. O vento soprava a mais de 100 km por hora, levantando cortinas de neve que cegavam os olhos. Mesmo assim, os pinguins resistiam, unidos ombro em ombro, num círculo de calor e coragem. Pingo observava tudo com admiração. Ele via no rosto dos adultos uma força silenciosa. Cada um deles era um guerreiro do gelo, mas seu coração pulsava por algo maior. Descobrir o oceano vivo, o lugar onde as histórias se tornavam reais. 3. O chamado do mar. Quando a primavera chegou e o sol começou a subir novamente no céu, os blocos de gelo começaram a se soltar. O som do mar quebrando o gelo. Era como o de tambores distantes. Pingo não conseguiu resistir. Enquanto os outros pinguins cuidavam dos filhotes, ele caminhou até a borda do penhasco de gelo e olhou para baixo. O mar era um espelho escuro e frio, mas parecia chamá-lo. Com um salto, ele mergulhou. A água era gelada como o espaço sideral, mas dentro dela havia vida menos cardumes de krill cintilantes, águas vivas luminosas e peixes prateados que dançavam sob os raios pálidos do sol polar. Pingo nadava com alegria, sentindo-se livre pela primeira vez. De repente, uma sombra imensa passou sob ele. O jovem pinguim congelou de medo. Era enorme e menos maior que qualquer coisa que ele já havia visto. Então, uma canção profunda e grave ecoou pela água. Era uma baleia azul. 4. A baleia azul. A baleia aproximou-se lentamente, majestosa como uma montanha viva. Sua pele era marcada pelo tempo e pelo sal. Um olho do tamanho de um coco. Observou o pequeno pinguim com curiosidade. — Quem és tu, pequeno do gelo? Perguntou a voz suave que parecia vir de todos os lados. — Eu sou Pingo, da colônia do gelo. Sempre quis ver uma baleia.
A baleia sorriu com ternura. Então viste mais do que muitos dos teus jamais verão. Eu sou Mara, guardiã das correntes. Ela contou a Pingo que as águas da Antártida eram o coração pulsante do planeta. Ali nasciam as correntes que alimentavam os oceanos do mundo. O criou. As algas e o frio mantinham o equilíbrio da vida, mas Mara também trouxe uma notícia sombria. O gelo estava derretendo mais cedo a cada ano. Os ventos mudavam e as baleias precisavam nadar cada vez mais longe para encontrar alimento. Se o gelo morrer, o mar ficará doente, disse a baleia, e o canto das águas se calará. Pingo ouviu aquilo em silêncio. Ele sabia que precisava contar aos outros o que aprendera. Vê menos o reino dos leões marinhos no caminho de volta. Pingo atravessou uma baía coberta por blocos de gelo. Lá encontrou uma tropa barulhenta de leões marinhos descansando ao sol. Eram enormes e desajeitados fora d'água, mas fortes e rápidos quando mergulhavam. O líder deles, um velho leão marinho chamado Touro, o observou com um olhar desconfiado. Um pinguim sozinho? Isso é raro. Não tens medo, pequeno? Tenho, respondeu Pingo, mas a curiosidade é maior que o medo. Touro soltou uma gargalhada que fez ecoar o gelo. Gosto disso. O mar pertence aos corajosos. Os leões marinhos ensinaram a Pingo os perigos do oceano, as orcas que caçavam em grupos, os ventos que podiam fechar uma passagem em minutos e as armadilhas de gelo que aprisionavam até os mais fortes. Mas também lhe mostraram a beleza, os reflexos do sol no gelo, as noites em que o céu se enchia de auroras verdes e roxas e o respeito que todos os animais tinham uns pelos outros. Vi a aurora e a caçada certa noite. Enquanto a aurora dançava no céu como cortinas de fogo, Pingo ouviu um som terrível. Eram orcas, as baleias assassinas, caçando um grupo de focas. A água fervia de medo e violência. Mara, a baleia azul, surgiu para ajudar. Com um poderoso movimento da cauda, criou uma onda que afastou as orcas, salvando muitas vidas. A natureza é equilíbrio, disse ela a Pingo depois. Às vezes, o gelo é escudo, outras é espada, mas o homem, ele está quebrando o escudo e afiando demais a espada. Pingo não entendeu completamente, mas sabia que aquilo tinha peso. Mara explicou que os navios humanos vinham cada vez mais longe, pescando krill e lançando ruído e óleo nas águas. O equilíbrio do frio estava ameaçado. 7. O retorno do mensageiro quando o verão chegou. E o gelo começou a se abrir em grandes fendas. Pingo retornou à sua colônia. Tinha o coração cheio de histórias e o olhar diferente. Os outros pinguins o cercaram, curiosos. O que há além do gelo? Perguntaram. Pingo contou sobre a baleia Mara, os leões marinhos e o canto do oceano. Falou também do perigo que vinha com o calor e da importância de proteger cada pedaço de gelo, cada peixe e cada gota do mar. Os mais velhos escutaram em silêncio. Um deles, o ancião Tupac, disse com voz grave: talvez sejas o escolhido do gelo. A floresta branca te mandou ver o que esquecemos. E assim, Pingo passou a ser conhecido como o mensageiro do mar. Todos o respeitavam e os filhotes cresciam ouvindo suas histórias. 8. O canto do gelo. Anos se passaram. O frio continuou seu reinado, mas o gelo derretia mais cedo e as tempestades tornavam-se mais intensas. Mesmo assim, Pingo nunca perdeu a esperança. Todas as noites ele subia em um bloco de gelo e olhava para o mar, esperando ouvir o canto distante da baleia Mara.
E às vezes, o vento trazia uma melodia profunda, um som que fazia o gelo vibrar. Era ela, cantando nas profundezas, lembrando ao mundo que o equilíbrio ainda podia ser salvo. Pingo fechava os olhos e respondia com seu pequeno grito agudo, o eco de um pinguim e de um amigo do mar. 9. A mensagem da Antártida. Hoje, quando os exploradores humanos visitam a Antártida, às vezes veem bandos de pinguins olhando para o horizonte imóveis como se esperassem algo. Os cientistas dizem que é instinto, mas quem escuta com o coração sabe que a memória, menos a lembrança de Pingo, o mensageiro, e de Maara, a guardiã das correntes. A Antártida ainda canta, nas vozes do vento, nos estalos do gelo, nos saltos das baleias e nos olhos brilhantes dos pinguins. Vive o aviso antigo: enquanto o gelo respirar, o planeta viverá. Mas se o branco desaparecer, o azul também morrerá. E assim, o reino gelado continua, silencioso e grandioso, lembrando a todos nós que até o frio tem alma, e que os verdadeiros reis da terra são os que sabem viver em harmonia com ela.